pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos para o nosso nono dia do desafio 30 dias, tá? Então, hoje eu preparei uma aula aqui ao ar livre, sol, tá muito gostoso. E aí, nós vamos fazer hoje uma aula bem bacana, eu sei, tá? Então, vamos juntos? Vamos primeiro fazer o alongamento, tá? Então, ó, um pé na frente, outro atrás, deixa, apoia sempre na parede ou numa cadeira. Se for uma cadeira, encosta ela na parede para não correr, né? E aí, deixar bem firme. Aqui no caso tem a grama, então não tem problema, tá? Vamos lá, alongar a panturrilha. Isso. Vamos lá. Alongar a coxa. Bora. Outro lado. Muito bem. Vamos junto, vai. De ladinho. Isso. O outro lado. Isso. Vamos alongar a coluna. Faz um afundo. Sobe devagar, estica o corpo, aê! Bem, eu preparei hoje uma aula de trabalho de perna, só que fazendo somente a extensão da perna, tá? Para frente, para o lado e para trás, trabalhando toda a musculatura, frente, interno e externo e glúteo, tá? Isso é uma aula muito indicada para quem tem problema de joelhos e não pode estar executando flexões, tá? Mas é bom para quem tem e para quem não tem problema no joelho, tá? É bom para todo mundo. Cuidado com a postura, façam sempre com a coluninha bem reta, abdômen contraidinho, tá certo? Para quê? Para não despencar nem para um lado, nem para o outro, não deixar o corpo ficar de qualquer jeito, tá certo? Então, vamos lá? 20 tempos longo e 20 tempos curto em cada exercício, tá bom? Vamos lá? Postura, vai. 1, 2, 3. Não precisa ficar muito alto, tá? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Curtinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pêndulo. 1, 2, 3, 4. Olha a postura. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Curtinho para dentro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Curtinho para fora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Atrás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Curtinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Outro lado, vai comigo. 1, 2,
3, postura. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Curtinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Balança. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Curtinho para dentro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Para fora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Para trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Curtinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mais uma série, vai comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, firme. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Curtinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Para o lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Curtinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Para o lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Atrás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Curtinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Outro lado, vai. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, postura. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Curtinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Balança. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Curtinho para dentro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Para fora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Atrás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aê, maravilha! Quem quiser fazer mais uma série, pode fazer. Quem quiser colocar uma caneleira também no pé, maravilha! Também pode ser, tá, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. Vamos fazer um queima agora? O queima é correr, colocando a mãozinha para trás, ó. Chuta bem para trás. Se você puder fazer em locomoção, maravilha. Se não, faz no lugar mesmo, não tem problema. Então é a corrida aqui. Quem não puder correr, também pode fazer esse tipo de movimento, tá? Depois, o segundo movimento é andar erguendo a perna para o alto e tentando tocar o máximo possível os pés. E para finalizar, vamos fazer o joguinho de tronco, né? Fazendo uma rotaçãozinha e depois inclinação para um lado e para o outro. 1 minuto de corrida, 1 minuto de elevação de perna, 30 segundos girando o tronco, 30 segundos lateral. Então vamos lá? Preparados? É o desafio, vai! Bora! Sem parar, hein? Quero ver! Vamos completar, hein? Tô. Bora! Vamos junto, hein? Agora vamos lá. Vamos junto, hein? Sem parar, vai. Vamos lá. Vamos embora. Se não consegue correr, faz paradinho. Ou então, ó, faz o movimento como se estivesse correndo mesmo, tá? Não importa. O que importa é estar junto comigo, tá bom? Vamos lá. Bora. Vamos lá, vamos lá. Só. Vamos. Aê. Aí, agora a perninha. Lá em cima. Esse é um trabalho abdominal. Então, vamos caprichar. Bora. Não esquece de dar esse impulso no braço, que é bom, além de tudo ajuda a fazer a flexão do tronco à frente, tá bom? Vamos lá. Isso. Vamos lá, não para não, hein? Vambora. Vamos junto, vai. Isso. Vamos lá. Bora. Sem parar, vai. Isso. Mais um pouquinho, vai. Aê, vamos lá, vamos junto, vai. Aê, tudo bem? Fazer um trabalho abdominal paradinho, fazendo a rotação. Vamos lá, assim recupera o fôlego e continua trabalhando. Vambora, vai, vamos junto. Tô. Vamos lá, vamos lá. Para não, hein? Vambora. Só mantém o quadril
bem paradinho, joelho semiflexionado. Vai de ladinho. Esse aqui é 30 segundos. Vamos lá. Para não, hein? Bora! Vamos junto, vai! Para um lado e para o outro. Mantenha o joelho semiflexionado, hein? Vamos lá. Bem de lado. Bora. Só. Vamos lá, vai. Não para não. Vamos lá. Aí vamos correr. Primeira série cumprida. Vamos junto, vai. Vamos. Vamos lá, vamos lá. Isso aí. Bora. Sem parar, vai. Isso. Vamos junto, vai. Vamos. Vamos lá, vamos lá. Bora. Para não. Vamos. Vamos lá. Inspira. Cadencia a respiração, tá? É assim, ó. Dá dois tempos para puxar, dois tempos para soltar, que aí não fica ofegante. É um ritmo mais ou menos bem usado na respiração. Assim vocês não ficam tão ofegantes, tá bom? Vamos lá? Perninha. Só. Vamos lá, vamos junto. Bora. Pode deixar a perninha meia, o joelho meio flexionado. Não precisa ser completamente estendido não, tá? Vambora. Vamos. Sem parar, vai. Vamos lá, vamos lá. Vamos junto nessa. Bora. Não para, hein? Vamos lá. Só. Bom. Aê. Vamos lá, vamos lá. Bom. Só. Vamos junto, vai. Não para. Vamos lá. Direto, vai. Sem parar, vai, pessoal. Sem parar. Bora, vai. Bom. Isso aí. Vocês estão de parabéns. Maravilhoso. Muito bom, vai. Não para, não para. Vamos junto comigo. Vamos lá, vamos lá. Isso. Muito bom. Aê. De ladinho, vai. Um lado. O outro. Bora. Vamos. Só. Vamos lá, vamos junto. Vamos lá, vai. Vem, tá firme. Só mais um pouquinho, vai. Vamos junto, vai, galera. Vamos lá. Só mais um pouco. Só. Vamos lá, vai. Só. Mais uns segundinhos. E aí? Valeu. Vou fazer só essas duas séries para caber num vídeo só. Mas se vocês quiserem, vocês podem fazer em três séries, tá? Quem aguentar, faz. Quem não aguentar, fica em paz também. Vamos alongar? Uau! Hoje o sol se abriu. E nada como um dia após o outro para ver o sol se abrir, não é verdade? Então, agradeço o carinho de vocês. Trocando de perna, vai. Agradeço o carinho de vocês pelos sentimentos a respeito do meu gatinho que faleceu. Mas a vida é assim mesmo. Todos nós temos ciclos. E o ciclo dele acabou aqui. Conviveu bastante comigo, era meu companheiro. Mas agradeço a Deus por todo esse tempo que ele compartilhou, não só comigo, mas também com vocês, de grandes momentos, maravilhosos momentos. E ele vai ficar eternizado no YouTube. E isso me faz sentir mais confortada, sabe? Então, é isso aí. A vida continua. Depois da tempestade, o sol se abre. E é assim que a gente tem que encarar
tudo nessa vida. Sempre com a certeza de que o sol vai se abrir. Não é verdade? E sempre, sempre com fé em Deus. Porque sem Ele, nós não somos ninguém. Se com Ele já passamos por dificuldades, imagina sem Ele, né? Então, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado da aula. E aí, nós vamos estar prontos para mais um desafio, 30 dias, amanhã com a graça de Deus. Muito obrigada. Eu aguardo o comentário de vocês, aguardo as inscrições, espero que vocês tenham recebido os e-mails. E assim, nós vamos juntos até o final dessa etapa, tá? Tchau, tchau, pessoal. Beijão.